Senhor, eu tenho para ti perguntas. Jesus, me ensine a conhecer melhor o teu amor que de tão grande até assusta. E os teus propósitos, ó, vem me revelar. De onde vem, Senhor, e quais teus planos? E os teus intentos quem conhecerá? Nós te seguimos já faz quase 4 anos. Ainda há mistérios que nos falta alcançar. Isto Cristo respondeu: se alguém me ama, ouça bem, Judas Tadeu, minha palavra guardará. Meu Pai o amará e eu o amarei, e junto a ele habitarei. Meu Pai com ele para sempre de morar. Senhor, eu tenho para ti perguntas. Jesus, me ensine a conhecer melhor o teu amor que de tão grande até assusta. Os teus propósitos, ó, vem me revelar. De onde vem, Senhor, e quais teus planos? E teus intentos quem conhecerá? Nós te seguimos já faz quase 4 anos. Ainda há mistérios que nos falta alcançar. Isto Cristo respondeu: se alguém me ama, ouça bem, Judas Tadeu, minha palavra guardará. Meu Pai o amará e eu o amarei, e junto a ele habitarei. Meu Pai com ele para sempre há de morar. Meu Pai com ele para sempre há de morar.